E aí, gurizada, aqui da Rick, sejam todos bem-vindos ao Create Above and Beyond. Rapaz, vamos ver como estão os nossos tanques? Não, pera, no episódio passado eu não vi como é que estavam os barris. Será que já concluiu, cara? Será que tá pronto? Ah, tá funcionando ainda. Significa que ainda tá quebrando o barril. Meu Deus, mano, eu fiquei a noite toda pra encher os tanques lá e ainda tá funcionando isso aqui? Quando é que vai acabar essa desgraça? Pô, peraí, foram dois dias, né? O de ontem e o de hoje que eu não botei, então peraí. É. Caraca, mano. Tá, pelo menos não encheu nada aqui. É. Tá bom, mas eu estou curioso. Eu quero ver quanto que tem aqui. 103 mil barris. É muito barril, mano. Ah, tem um cara aqui dentro. Tá bom. Tá, vamos lá então pros tanques. Vamos lá. Opa! Olha ali, rapaz. Caraca, a lava já subiu até aqui. Nossa, peraí. Que beleza. É, ainda falta um pouco ali, dá pra ver que ali atrás ainda tá botando, mas... Que beleza, mano! E aqui? Tá, aqui não. Mas tudo bem, isso aqui eu sei que vai demorar uns dias. Vamos lá, então. Elevadorzinho, chega aí, rapaz! Yep! Ok, baldes fluindo. Dan Rick está a posto, né? Trabalhando lá como Chunk Loader pra pagar seus pecados. Tá vindo aí, os dois tipos de material. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá, mano. Tá indo muito bem. Acho que o trabalho que eu fizer hoje, durante o dia aí, já vai fazer isso aqui encher, hein? E aí a gente vai poder testar pra ver se esse projeto é furada ou não. Espero que não. De coração. Eu espero que não. E agora vamos ver o outro. Nossa! Tá lá embaixo ainda. Pô, mas já subiu bastante. Subiu bastante. Eu arriscaria dizer que subiu uns 40% da bedrock até aquela parte ali, ó. Eu acho. Tá. O calculado é mais ou menos 3 dias pra isso aqui encher, né? Então, mais ou menos, né, pessoal? Porque eu não fico sempre ligado. Fecho o mundo, faço backup, pego, vou editar e vou fazer umas paradas. Então, nem sempre vai ficar ligado 24 horas, né? Mas uns 3 dias. Deixar no terceiro dia, ele vai completar com certeza. Então tá. Tá tudo funcionando aqui, certinho, pelo jeito. Deixa eu dar uma olhada no Nether. Ok. É, a bagunça continua aqui. Tá, parece que tá tudo certo com as coisas da lava. Tem combustível lá, que é importante, senão vai parar a produção de Blazing Blood. E o Blazing Blood tá chegando aí, ó. Tudo certinho, tudo funcionando. Beleza, mano. Então, hoje, vocês viram aí que eu fiz uma nave nova. Pelo menos eu espero que eu tenha posto na thumb e no título. Por quê? Se eu não botei é porque deu errado. Mas eu vou tentar fazer uma nave nova, assim. É sério, eu vou tentar. E essa nave, ela não vai ser só mais uma nave que vai, né, tu manda, ela vai. Não, essa nave eu quero que eu consiga dirigir ela. Ou seja, eu quero que ela vá para as 4 direções. Conforme eu estou voando com ela, eu não preciso nem parar ela, eu já consigo direcionar para qual direção que eu quero que ela vá. Sacou? Será que eu vou conseguir fazer isso? Bom... Eu acho que se eu botei na thumb e botei no título, eu consegui. Mas eu ainda não sei, porque eu não tentei. Então eu vou tentar aqui, tá? Por que eu quero uma nave assim? Porque eu quero ir explorar o End, né? Vocês pediram bastante pra mim explorar o End. Teve duas coisas que vocês pediram bastante lá quando eu fiz a pergunta. Que era continuar o modpack, fazer a progressão dele. E eu estou fazendo. Tanto que eu fiz ali já a parte dos líquidos de cobre. E também estou fazendo isso aqui pra gente poder ter... as máquinas de zinco, né? Tem que ter lava infinita, então, pra ter as máquinas de zinco. E assim a gente completa com sucesso os 2 primeiros capítulos e seus extras, pra gente avançar pro 3º capítulo. Pro 3º capítulo, eu vou precisar matar uns Wither Boss aí, pra conseguir beacon. E pra mim poder matar o Wither Boss no nível difícil, e esse modpack eu acho que deixa mais difícil ainda, eu preciso de equipamentos. E já que eu já vou fazer equipamentos, eu já vou matar primeiro o Ender Dragon, que vai me possibilitar fazer equipamentos ainda melhores. Então, tudo está caminhando pra progressão do mod. Talvez a curva esteja um pouco mais longa do que direto. Mas é que senão a gente ia chegar ali na frente e ia ter que parar e dar mais uma volta. Mas não, eu estou fazendo a progressão do mod, sim. Mas como eu disse, essas curvas a gente tem que dar uma rebaladinha. Tudo que eu aprendi até hoje sobre máquinas do Create, né? As máquinas móveis aí, as tuneladoras... vão servir de base para essa nova máquina. Afinal, eu testei bastante, eu vi como é que funciona, eu aprendi. E agora eu acho que eu estou preparado para fazer uma nave que eu possa dirigir. Entretanto, eu vou ter que ter muito cuidado, porque essa nave vai ficar passando em cima do Void. E se der errado, eu e a máquina inteira vamos pro Void. Isso não é bom. Então, vou pegar os materiais aqui e vamos começar. Antes de começar a projetar a nossa nave exploradora do End, que talvez eu tenha que ver um nome para ela também, né? Nome legal. Eu vou deixar aqui algumas coisas preparadas pra gente começar a fazer nossos equipamentos. Eu preciso, claro, de um pouco de lápis, mas eu também vou precisar de muita experiência. Então eu vou botar aqui 13 fornalhas com 13 packs de ferro pra se transformar em aço, que dá muita XP isso, com 13 packs de carvão, que gasta um pack inteiro. E aí, isso aqui vai demorar, claro, pra fazer, mas não tem problema porque a gente vai estar trabalhando ali na nossa máquina voadora. E aí, quando eu voltar, a gente vai conseguir fazer nossos equipamentos? Sim, eu acho que sim. Mas, Derrick, que equipamentos você vai fazer? Eu acho que eu só vou fazer um de Netherite normal mesmo.
que eu acho que é o suficiente pra gente matar o Ender Dragon. Aí depois que a gente tiver as coisas doentes, a gente consegue fazer a do Arcane Forbidden, que aí é pá, top, que vai ser pra matar os Wither Boss. Em pensar que vocês já sabem se deu certo ou não, né? Tipo, eu acho que não é meio spoiler demais essas coisas de thumb e título. Mas se eu botasse assim, ó, por exemplo, assim, ó, será que eu fiz uma nave voadora que vai pra todas as direções? Eu acho que o pessoal não ia vir assistir tanto quanto se eu botasse fiz uma nave que você pode dirigir pra direção que você quer. Sabe? Tipo uma parada assim. Não sei se vai ser esse título, mas enfim, algo assim. Vocês entenderam, né? O YouTube é meio esquisito. Títulos de filme não funcionam no YouTube. Vou dar um exemplo. Um filme aí que eu fiz há muito tempo atrás. As Tormentas de Fogo. Nossa, é um título de filme, velho. Tu pensa, nossa, Tormentas de Fogo. Meu Deus, cara, que negócio é esse? Daí o pessoal não se interessa muito pra ver no YouTube, né? Mas se eu botasse assim, ó, tipo, Payday ao vivo, o pessoal ia vir ver. Mas é como o YouTube funciona. Fazer o quê? A gente tem que se adaptar, né? Não adianta querer adaptar o mundo pra nós. Mas, pessoal, não se sintam xingados. Longe disso, não estou xingando ninguém. Sobre a preferência de ver um título mais bizarro ou um título mais filme, né? É simplesmente como eu disse, são como as coisas são. Então não se sinta mal se você gosta de ver alguém peidar. Eu acho que eu tô piorando a situação. Fica quieto. Só de zoeiras, pessoal. Só pelo entretenimento. Tá, mas agora falando sério. Isso que eu estou fazendo aqui vai ser a plataforma de controle, onde a gente vai controlar a nossa nave. E a minha ideia é que o carrinho fique andando aqui em cima. E aí, tu estando aqui, com toda essa parte aqui, tu consegue guiar o carrinho pra onde tu quer. Não gostei. Isso aqui já vai ser o local de controle. Eu gostaria que o chão fosse diferente. Não assim. Vamos trocar. Ainda bem que eu tenho uma retão. Outra coisa. Muitos de vocês me pediram o schematic aqui das nossas naves. E eu ainda estou aprimorando elas pouquinho a pouquinho. Por exemplo, eu já sei como é que eu vou fazer isso aqui pra descarregar melhor e tal. Eu só não vou fazer hoje porque não é o objetivo do vídeo. Mas eu vou sim passar o schematic, mas só quando tiver perfeitão. Aí eu faço uma coisa separada e mostro como é que é. Até porque isso aqui tá usando blocos do modpack. E aí eu acho que vai ficar meio zoado eu soltar isso aqui. E aí um cara que não tem esse mod aqui que usa o steel não vai conseguir fazer, né? Esse cara joga só com o crate normal. Daí eu faço um schematic com blocos mais vanilla, né? Pra não ficar ruim. Então, aguarda um pouquinho que eu vou lançar assim. Não só dessas, mas como, por exemplo, essa que eu estou fazendo agora, eu também posso lançar nesse mesmo esquema aí. Mas vamos esperar um pouquinho. Eu acho que vai ser slab. Vocês vão entender depois por que do slab. Tem que ver aqui onde é o meio. Aqui. Começar a colar a partir daqui. O bloco do centro não pode estar colado, porque vai ser ali que a gente vai botar o carrinho, né? E ele tem que fazer parte do mundo, porque senão ele zoa. Enfim. Vou botar aqui então em volta. Tudo meio bloco. Um bloco aí também grudado na volta. E agora a gente vai botar as furadeiras. Assim. Só que elas são viradas pra baixo, na verdade. É, se eu segurar no shift já vai. Então, em teoria, se a gente ligasse agora isso aqui, eles iam quebrar os blocos de aço ali, né? Porém, aqueles blocos vão fazer parte da máquina. Então eles não quebram. E agora eu teria que botar o mechanical claw. É isso? É. Só que, cara, eu não consigo colar aqui. Ele não vai. Esse negocinho é muito chatinho. Eu vou ter que tirar todo o negócio aqui pra poder botar um bloco, pra depois botar esse, aí depois tirar o bloco e colocar a furadeira. Tá bom. Muito bem, tá se formando aqui então o nosso centro de controle, a direção. Agora aqui embaixo eu vou colocar um monte de bloco assim, na parte mais central ali, que vai ficar um 5x5. E a gente vai colar deployers aqui. Esses deployers, eles têm que estar apontando pra cima. Entretanto, para facilitar a minha vida agora, eu já vou botar o filtro e depois eu viro eles. O ideal seria botar a lâmpada de redstone aqui, mas eu não tenho produção automática de glowstone ainda, então eu acho melhor não. Feito uma, a gente vai girar isso aqui logo para poder pôr a próxima, porque tem que clicar do lado, né? E aí depois fica ruim de clicar. Pronto, agora aqui em cima eu vou tirar essas quatro aqui. Tanto esse aqui depois vai voltar, mas esse bloco aqui de baixo, ó, esse aqui eu vou ter que tirar. Tem que cuidar pra colar tudo isso aí, velho. Depois vai dar trabalho eu colar. Vamos tascar a cola em tudo aqui, então. E aqui eu vou botar um outro deployer. Ele tem que ser apontado pra cima. Então quatro desses. Aqui e aqui também. Esses quatro caras vão ter filtros de tocha de redstone. Eu vou tirar essa cola extra aqui. Não vai poder ficar aqui. E também vou tirar esse cara aqui, ó. Porque vai facilitar o jeito que a gente vai ativar a máquina no início. Vamos decidir que aquela parte é a parte da frente da nave, tá? Eu vou colar aqui só provisoriamente. Vou botar as coisas que vai precisar para ela poder funcionar. E como a gente decidiu que ali vai ser a frente, a gente tem que colar agora um outro deployer, que vai ser o cara que vai botar os trilhos. Agora eu vou fazer a parte
onde o carrinho vai sair, né? E ele vai ter que estar grudado em toda a estrutura e tal, porque tá faltando essa parte aí que é importante. Eu prefiro usar o trilho normal para fazer ele funcionar, tá? Eu vou botar aqui, vou botar para a direção da frente. E agora eu vou colar aqui um graveto. Mas por que um graveto, Danrique? Bom, porque o graveto te permite empurrar facilmente o carrinho, né? Porque ele tem uma caixa, um hitbox muito pequeno. O que é bom, o que é bom. Então, vamos deixar assim. Vou colar o resto tudo aqui, então, pra gente poder ativar o carrinho e ver se tá funcionando. Pô, mas é só isso? Na minha cabeça é. Vamos ver se vai ser também aí pro Create, né? Deixa eu tirar aqui. Sim. Vou colar aqui direitinho. Pronto. Espero. É, na real a gente tem que ver se tá tudo colado, né? Então, como é que vai ser? Eu posso pôr aqui e uma dessas laterais eu ponho assim. Aí eu vou ativar, tá? E vou botar o carrinho. E vamos ver se colou tudo. Tá, é normal ele fazer isso, tá? Ele sempre vai botar um bocado aqui de bloco. Agora a gente tira. E. Caraca, muita coisa não foi grudada. Ó, inclusive botou só o bloco na parte que grudou, né? Outra parte desgrama não botou. Tá bom, a gente resolve isso botando umas colas aqui na lateral. Vamos lá, o normal é encher de netherrack. Vamos ver se vai encher. Aí, ó, encheu de netherrack. Tá. Ah. Oh, oh, God. Oh. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Não, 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 não. Mayday, mayday. Vamos cair. Não. Calma. Esqueci que eu posso pegar o carrinho daqui. Tá. É que não colou algumas partes ainda. Calma aí. Outra coisa que eu acho que eu fiz errado ali, tanto que quebrou o bloco que não devia, eu acho que alguns desses caras estão para socar. Na hora de tirar eles ali na pressa, eu acho que eu devo ter feito alguma coisa errada. Então, achei o culpado, ó. Tem um cara aqui, ó. Tá assim. Eu acho que ele era o único. É, eu acho que sim. Beleza, acho que eu consegui colar tudo. Beleza, primeiro vamos olhar aqui como estrutura. Como é que eu pretendo operar essa máquina? Eu pretendo sempre pôr assim os bloquinhos, né? Pra gente poder sair. Sempre tem que ter esse trilho de decolagem. Como ele tem para todos os lados, eu posso botar a alavanca para ativar e desativar quando eu quiser. Embora não é muito necessário. Eu posso botar então aqui o trilho. E aí, quando eu ativar aqui tudo, essa parte que tem esse slab aqui, ó. Toda essa parte de dentro, ela vai virar a netherrack. Vamos ver se vai dar certo. Beleza, tudo virou netherrack. Aí, quando eu empurrar esse cara, esse aqui vai botar o trilho aqui na frente. E. Posteriormente, claro, eu vou ter que dar um empurrar um pouquinho mais, porque tem esses carinhas que estão aqui embaixo, ó, que eles estão botando tochas, então eles já vão ligar os trilhos que estão aqui em cima. Eu não sei se as distâncias estão bem certas, mas eu acho que sim. Vamos empurrar aqui. Ó, colocaram. Ele não tá colocando o trilho, mano. Você não tá botando trilho, rapaz? Sério? Não sei. Vamos ver aqui. Você tem trilho aqui? Tem. Não tá botando por quê? Não alcança? Pera aí. Um bloco. Dois blocos. É onde tu alcança a criatura. Não sei direito. Vou tentar empurrar um pouco mais pra ver. Ah, então botei aqui. Tem que botar o primeiro trilho. Já tá. Vai lá. Ah, ele não tá, velho. Tá bom. Botei redundantemente dois ali. Sei lá. Vamos testar. Ok. Já tá ativo ali. Vamos botar o carrinho. Já aqui. Show. Ah. Agora, teoricamente, a gente empurra. Ele não tá colocando os trilhos, mano. Caraca, velho, por que que não tá colocando trilho? Tá, consegui fazer funcionar. Eu botei mais perto. Só que isso não é o ideal. Já vi que deixou sem rastros. Tá ótimo. Era isso que eu queria. Não sei se vai bater ali naquela árvore. Não, eu acho que eu tenho bastante espaço. Por que que não é o ideal? Porque eu quero controlar aquele trilho ali da frente. Os caras estão botando já ali na frente, velho. Isso não é bom. Tá, já que o carrinho tava saindo aqui, ó, muito perto desses caras, eu não ia conseguir controlar muito bem. Eu vou botar ele mais para trás. Isso faz com que os quatro caras que estão aqui embaixo, né, eles têm que ser posto também um bloco mais para trás. O resto tudo fica igual. Muito bem, espero que não esteja muito complicado. Eu já explico tudo. Mas eu botei então mais para cá. Deve estar certinho. Tirar essa cola que não precisa. Vamos botar aqui em dois trilhos. Ok. Vamos puxar para virar entidade. Tá. E agora eu só quero conferir se ele grudou tudo. Ah, aparentemente sim. Eu venho, ponho o carrinho. Show de bola. E agora eu empurro. E agora, teoricamente, ele já vai estar funcionando aí pro sentido que eu defini. Não! Grava! Tá bom, a gente vê ele funcionando aqui de baixo. Mano, eu vou perder esse negócio. Ele tá se movendo muito rápido. Peraí, peraí, peraí. Não! Tá bom, vem cá, vem cá, vem cá. Acho que aqui dá tempo. Isso não pode acontecer no End. É claro que vai ter umas plataformas em volta disso, porque é só o motor, né? Tá, aqui eu consigo pular ali em cima. Mas, ó, ele tá funcionando, dá pra ver aí, ele não tá deixando rastro nenhum. Show de bola! Show de bola! Ó, aqui em cima, por exemplo, eu fico bem de boa. Tá bom. Como é que a gente faria pra guiar ele? Primeiro, a gente teria que botar travas. E as travas seriam postas aqui,
Não, droga. Botei errado. Não, pera. Eu botei virado. Calma aí. Eu botei virado as mechanical drills ali de dentro dele. Calma aí. Vou botar ele aqui. Agora vai ter que precisar disso aqui. Deixa eu só completar aqui, então. Eu vou botar uma plataforma aqui com o brass mesmo. Só pra mim não sair voando. Muito bem, mais uma vez. Vamos lá. Aqui. Já coloquei ele como entidade. Ele tá bonitão aí. Empurra. E ele só vai. Só preciso de dois trilhos mesmo. Tá? Opa, é que eu passei na frente e aí eu travei ele. Mas beleza, vamos lá. De novo, empurra. Ok, lá vai ele. Capitão! Tem uma... Não! Eu vou cair no Void, velho. Vou ter que fazer uma proteção maior. Capitão! Tem um End City pra lá. Beleza, vamos ativar os freios. Aí. Ó, daí vai dar tempo de tu pegar e vir aqui, quebrar esses trilhos, botar pra cá. Pelo menos eu espero que dê certo. Opa, tem que tirar aqui também. Beleza. E aí agora, a gente espera ele quebrar e ele teoricamente vai dobrar pra lá. Tá quebrando. Ou eu posso usar um bloco, conforme eu tiver mais prática, né? Eu não vou fazer cagada. Um bloco que quebre um pouco mais rápido, mas não tão rápido. Ah, beleza. Foi, ele dobrou. Então. Pera aí, ele dobrou, né? Ele dobrou. Ok, a gente faz mais alguns ajustes. Vai pra lá. Pessoal, esse aqui é a versão beta, tá? Calma aí. Pronto, capitão, estamos indo em direção à cidade do Age. É isso aí. Muito bem, soldado. Vamos, QD. Muito bem, Marujo. Bora acionar o freio novamente. Deixa eu ver como é que eu faço pra ele fazer melhor. E se eu botar aqui e lá? Eu acho que assim ele vai guiar completo. É, eu acho que 3 é o ideal. Mesmo que tenha os blocos ali, a gente tem que pôr. Vamos lá, eu tenho que dobrar pra aquela, pro sentido daquela casinha. Assim que quebrar a obsidian. O legal é que, tipo, praticamente nada tá sendo perdido aqui, mano. Com exceção de alguma coisinha ou outra, hein? Ah, ele demora pra girar o resto. É por isso que buga. Ah, entendi. Ele não gira rapidão. Ele dá uma demorada. Aí as mãozinhas vão lá e ficam botando no lugar errado. Tipo, aqui todo canto, né? Entendi. Tá, o máximo que vai acontecer, então, é ele parar. Quando a gente botar 3 trilhos, a gente vai tirar aqui, então, e consegue conduzir. Mas não tá bom o suficiente pra mim, né? Tá muito... muito manual. Poderia guiar assim também, né? Que bagunça. Que bagunça. Pera aí, eu quero ir pro lado daquela casinha. Pera aí, velho. Calma, que a gente vai conseguir. A gente vai fazer um jeito prático. Ainda não acabei. Calma aí. Uma tocha ali. Tá bom. Vamos lá. Aqui. Empurra o cara pra esses trilhos aí. Ou endireitou. Em teoria, eu, se eu continuar aqui, tá de boa. Eu digo que não perde nada, porque todas essas besteiras que tá sendo posto, tipo as tochas, os trilhos, tem os caras que se pegam aqui no canto, né? E não fica rastro nenhum. Então, tipo, a gente consegue ir. Ei, a gente vai bater naquela árvore. Capitão! Para aí. Tá, vamos sentar mais uma vez. Ok, vamos pôr então direto pra cá. Se a gente quebrar aqui, ele já virou tudo. Só que ele ainda tem que virar. Eu vou ficar aqui e vou botar os trilhos eu mesmo. Quando ele acabar de quebrar ali, ele vira. Ou ele não tá indo, não sei. Vamos ver. Não, ele tá indo sim, ele tá quebrando. Ok. Ó a tocha. Não. E vai, segue. Segue, garoto, segue. Ah, é que entrou uma tocha no lugar dele. Tá, mas tudo bem, a gente conseguiu guiar. Tá mais ou menos dando pra gente conseguir, né? Guiar ele. Tá bom. Mais um freio. Vamos virar ele mais uma vez, agora pra lá, pra voltar pra casa. Se eu fizesse maior isso aqui, com certeza eu ia conseguir guiar até ele acabar. Tipo, um bloco a mais eu acho que eu ia conseguir, hein? É, pior das hipóteses vai acontecer isso. A gente vai ter que fazer um bloco maior esse motor. O que não é grandes problemas, né? Virou, tá virando. Ok, ele acabou de virar. É, eu acho que é melhor, sim. E se eu botar uma mãozinha só dessa aqui, também eu acho que vai diminuir o número de trilho errado, né? Bora voltar pra casa. Missão cumprida. Deu pra testar bastante. Versão alfa está em operação. Bora, acelerar. Isso aí. É, rapaz. O conceito funciona. Só tem que melhorar. Pessoal, aumentei aqui, então, a borda ficou bem maior. Mas eu acho que vai ficar muito melhor de controlar. Tá. E agora vamos botar cola em tudo aqui, né? Porque vai saber. E sim, eu vou ter que refazer a máquina toda, porque eu tive que desmontar ela. Eu achei que era mais fácil. Feito. As alterações. Deixei um pouquinho maior, mas mesmo pensamento, né? Mesmas lógicas. Tá. Já tá com a entidade. Vamos dar uma empurradinha nele. Aí, ó, começou a botar ali e tal. Não botei a proteção, né? Aquela. Mas eu deveria ter posto... Vamos botar aqui então o freio. Opa, tá indo muito rápido. Freio.
Beleza, aí a gente pode vir aqui, tirar aqui e colocar os trilhos apontando pra cá. Assim. Vamos ver se vai dar tempo dele girar completamente pro lado ali daquele pillager. Ok, começou a virar. Caraca, não deu tempo mesmo assim. Quase deu tempo. Quase deu tempo. Ó, ele acabou de virar pro lado do pillager. Vamos tentar fazer um drift com isso aqui. Vou tentar virar o carrinho já de soco, né? Então, tá, ele tá indo lá pro lado do pillager. Ok. Aí a gente vai precisar botar aqui. Vamos lá, freia. Beleza. Aí agora a gente tira tudo e já põe já direto virado pro lado que a gente quer ir, no caso, pra lado da cidade. Ele ainda vai ter que girar tudo, vai ter que girar tudo. Mas como ele já tá virado, ele não teve que ir um pouquinho e depois virar. Talvez dê tempo daquele trilho se corrigir, vamos ver. Caraca, ele demora demais, velho. Ó, ele demora demais. É quase... Nossa. Que desgraça, é muito mais fácil tirar ele aqui. Eu tava testando as coisas, eu fui pra longe pra caramba e eu tava voltando pra casa, mas eu vi um Enderman escolar. Vocês estão vendo ali? Sai, esqueleto chato. Velho, onde é que você estuda? Enderlin. Ele é do Buddy Cards. Seus pais não estão olhando, né? Cara, era um Enderman, calma aí. Ele não dropou nada. Ah, não. Tá bom. Se eu soubesse. Muito bem, depois de cair muitas vezes, fazer muitos testes, eu notei que o melhor jeito de virar essa nave é realmente tirando ela e colocando de novo. É o jeito mais rápido, cara. Você simplesmente vai ali, clica, põe os trilhos no lugar do lado que quer e clica de novo. Isso é muito mais rápido do que ela quebrar uma obsidiana. Só o freio já deixaria ela bem chatinha de controlar ali. E eu até pensei em uns jeitos aí de fazer, virar e tal, mas... Sabendo disso, eu acabei desistindo. Mas veio ideias para mim. Enquanto eu estava testando, me veio algumas ideias e algumas visões para o futuro. E eu tô achando que eu consigo fazer um jato. Como assim um jato, mano? Tipo assim, ó, um negócio que não quebra nada, né? Não é esse o foco. Mas que consegue, tipo, mano, ir muito rápido. Eu acho que ele deve conseguir ir mais rápido do que eu correndo, sendo que eu tenho 50% de velocidade. E se eu tiver com speed também, eu acho que ele vai mais rápido que isso, cara. Eu acho, mas isso a gente vai deixar para um outro episódio, porque a gente precisa de mobilidade dessa vez para poder mover. E pensando assim, cara, se a gente colocar já numa altura legal essa nave que a gente fizer, a gente vai ter um porto seguro para poder abordar já as Endcities de cima, cara. Isso vai ser muito bom. Então eu acho que dá pra gente usar esse motor que eu fiz, só que a gente tem que cuidar para que ele fique bem seguro, porque às vezes ele me tocava no chão, ele me empurrava e eu saía voando. Eu até testei sem a botinha para ver se era o bounce do Tinkers, mas não era, não. Bora fazer essas melhorias aí e se aprontar para ir pro End. Eu também queria deixar decoradinho, mas... Como é que eu vou decorar isso, mano? Tem que ser uma coisa meio que um disco voador, talvez? Ó, pessoal, decidi aqui que ele vai parecer um pouco um disco voador, mas não vai ser aquela caricatura e tal. Eu acho que combina com o End, porque o End tem essa cara toda meio alienígena, né? E aí eu tô fazendo aqui, ó. Vai ter como tu subir por trás ou pela frente. Aí tu vai poder entrar por aqui. E aqui vão ter escadas agora. Agora eu tenho que cavar aqui e fazer duas escadas lá pra sala de cima, que é onde tu controla. E eu tô usando ferro também, porque eu acho que vai ficar legal o branco com o preto. E aí vai ficar meio que um pouco achatado, depois uma pequena, tipo uma cupulazinha. Então vai lembrar, assim, um disquinho voador, mas não tanto, assim. Quer dizer, vai? Ah, não sei. Vamos ver quando acabar. Pessoal, eu acho que tá legal a nave. Eu não testei ainda. Tô tirando algumas colas extras aqui. Não sei se colou tudo. Mas eu gostaria de mostrar o visual pra vocês. Eu foquei, claro, na utilidade da nave. Eu ia botar, tipo, um negócio a mais em volta, assim, pra parecer mesmo um disco. Eu achei que ia atrapalhar um pouco a vista lá de dentro. E aí acabou ficando só a parte da bola, sem o disco, sabe? Mas tudo bem, vamos dar uma olhadinha aqui como é que tá de fora. Ficou assim, ó, tá? Não tem frente, teoricamente. Todos os lados são iguais, com exceção que dá pra entrar aqui por esses lados aqui, né? A gente sabe que tem um lado certo pra ir pra frente, pra trás, mas olhando assim tu não consegue perceber. Ó, tá aí. A parte de cima dá pra ver um pouco melhor ali, que eu deixei quatro sacadinhas pra gente poder olhar pra fora e conseguir ver tudo que tem lá fora. Sem se preocupar. E o que eu tô falando do disco? Eu poderia estender aquela parte um pouco pra fora, né? Tipo, fazer meio curvado, assim, e tal. Mas eu acho que não. Tá bom assim pra essa máquina. Não quero gastar tanto tempo, assim, com ela. Porque eu acho que depois que a gente pegar a Elytra,
a gente quase não vai mais usar. Mas, enfim, é bom de ter umas máquinas pesadas aí, cada uma para um serviço diferente. Eu gostei de criar essa, aprendi um pouco mais. Inclusive, para poder fazer aquele jato. Aquele eu acho que vai voar mais ou menos a velocidade da Elytra. E você sabe que a Elytra, quando tá descendo assim, é rapidona, né? Mas é tudo teoria da minha cabeça. Eu não sei ainda não, hein? Vou deixar isso para os próximos episódios aí. Mas calma aí que a gente tá focando em explorar o Ent. Bom, bora dar uma voltinha para ver como é que ficou. Vamos lá. Virando entidade. Show. Vamos lá. Toca lá para frente. Eu peguei o carrinho no ar. Eu cliquei, ele me empurrou bem na hora. Ah, não! Pô, tô vendo que um cara aqui ficou solto, hein? Cara, imagina se isso acontece no End. Eu tinha ido pro Void, velho. Não pode acontecer, não. Mas foi muito azar, meu Deus do céu. Foi muito azar. Aí. Vava ele, então. Ó, esses empurrão aí. Por isso que eu fiz essa cúpula toda aqui, mano. A gente pode ficar aqui, ó, bem de boa. Olhando, né? Eu acho que tem cidades por aqui. Cidade do End. E por aqui. Tá, ó, o cara ficou lá. Vou ter que ver onde é que ele ficou, mas pelo jeito não fez... Ah, ele fez aqui, ó. Tá bom. Só um cara que ficou pra trás, tá bom. Muito bem, vamos supor que tem uma cidade do End pra lá. Então, vamos lá, simulação aí. Pegar aqui o carrinho. Ok, posso tirar, né? Já consigo botar pra lá já de boas, vamos. Seguimos pra aquele lado, né? E no fim, essas perfuradoras aqui quase não ficaram úteis, tendo na frente e nas laterais. Porque só por onde passa aqui precisa quebrar, né? Mas, bom, a gente deixa assim. Talvez eu pense num upgrade pro futuro. É. Ah, vamos lá, vamos trocar de volta. Olha lá, pra aquele lado de lá. Ok. Pegar aqui, rapidão. Pega aqui. Tem que fazer aqueles cronômetros de pit stop, mano. Pra ver quanto tempo eu demoro. Ok, vamos ver. Lá está a cidade. É. Imaginação fértil, cara. Imaginação fértil. Eu acho que tá tranquilo. Acho que tá tranquilo. Desde que a gente esteja aqui, a gente consegue pegar de boa. É um espaço bem grande essa plataforma. Bem tranquilo. Eu acho que tá bom, mano. Eu tô satisfeito. Mas a gente ainda tem que preparar algumas coisas para o End. Eu quero, no próximo episódio, ir para o End. Sem falta. Sem falta. Eu preciso de armadura. Vou pegar aqui para depois grudar. Beleza? O cara ficou meio zoneado essa região. Mas tudo bem. Isso aí eu ponho um rockzão depois e passa limpa. Vamos lá, então, para fazer as nossas armaduras OP. Vão ser mais cara vanilla, mas tudo bem. Eu só espero ter sorte. O nomezinho dessa nave aqui, dessa maquinária, vai ser Explorer. Só porque foi feita pra explorar. Ela não minera nem nada, né? É só pra ficar... Eu fiz realmente pra ficar um pouco mais legal. Nós vamos procurar proteção, que é o melhor encantamento do jogo. Eu sempre falo. Crianças, usem proteção. É sério. É o melhor encantamento. Tu consegue reduzir até 60% do dano que tu recebe de qualquer fonte. Então não é zoeirinha, pessoal. Usem proteção. Fiz dois sets aqui, porque provavelmente a gente vai unir eles. Vamos ver como está a minha sorte no modpack. Talvez venha encantamentos diferentes. Pode ser, estamos jogando um modpack. Talvez tenha encantamentos. Ok, nós precisamos do nível 30. Deixa eu pegar aqui. Vamos ver, tô no nível 13, melhor nível. Mas temos que ir até o nível 30. Caraca, foi 10 níveis só nessa game. Nossa, falta um pouquinho. Aí, ó, nível 33, vai dar pra encantar algumas coisas. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, esse aqui já tem proteção 4. Que beleza, uma calcinha de proteção 4. Vamos tascar aqui então. Vamos ver se já vem quebrável. Não, só veio proteção. Tá bom, até pra lá. Não vai reclamar, não. Tá, mas Danrique, se proteção é o melhor... Por exemplo, proteção contra explosões é bom? Não. É o seguinte, se tu botar toda a tua armadura com proteção contra explosão, tu vai reduzir 80% do dano de explosão. Se for de fogo, vai ser 80% de proteção de fogo. Se for de flecha, 80% de proteção de flecha. Mas é só pra um tipo de dano. E o proteção normal dá 60% de proteção de tudo. Então, pra mim, sempre vale mais a pena o proteção geral. É, eu acho que não tem mais nada aqui, não. Vamos ter que encantar alguma besteirinha qualquer aí, só pra trocar aqui a mesa. Mas, Danrique, e se for proteção 5? Cara, normalmente proteção só é até 4, né? Mas, se tu conseguir botar proteção 5 por qualquer motivo, tua defesa geral vai pra 80%. Só que, se tu botar proteção 6, vai ficar ainda 80%. O Minecraft, ele tranca ali, né? Então, vamos lá. Aqui vai ser um breaking 1 mesmo. Vamos ver se a gente acha uns proteção aqui. Tá, eu não vi proteção, mas tem esse aqui que é muito interessante. Muito importante também. Então, é, vamos pegar ele. Aí, só veio ele. Tá bom. Double jump? Quê? Wall running? Quê? Como assim, mano? Encantamento diferente. Eu vou pegar o double jump pra ver. Double jump. Será esse o fim das botas do Tinkers? Não! Nossa, velho! Que beleza! Caraca, mano, eu não sabia nem que tinha esse encantamento. Devia ter visto mais de perto essa paradinha aí.
Oh, adorei esse double jump aqui. Mas a gente tem que achar proteção. Eu vou ver se a gente acha outras coisas diferentes. Opa, proteção aqui, hein? Proteção aqui, ó, 4% de XP. Já foi 4. Ah. Vai, querido. Dá inquebrável, vai. Ah, grama. Tá bom. Ah, mano, é sacanagem. Outro de wall running, só que é 3 níveis, né? Tá, vamos pegar. Eu quero ver o que que é. Ó, e veio proteção 3 já. Tá bom. A gente pode unir tudo isso aí, eu acho. Deixa eu ver aqui como é que tá. Wall running. Wall é parede. Running é correr. Não. Eu corro na parede. E corro muito, muito, muito rápido. Não tem parede direito aqui pra mim fazer isso. Pera aí, aqui atrás. Caraca, mano. Muito Dark Souls. É tipo uma aranha. Cara, como assim, mano? Será que eu consigo trancar que nem uma aranha? Consigo. Eu consigo. Só que parece que tem um tempo, né? Que viagem é essa, velho? Que viagem? Olha, peguei bem no cantinho. Que loucura! Pô, tá valendo muito mais do que usar a bota do Tinkers. Cara, tá acabando aqui minha XP. Tem só mais 3 fornalhas. E falta o capacete. Esse aqui eu peguei, ó. Unbreaking. E aí já veio Protection 3. Tá, não é ruim, né? Mas se a gente conseguisse um Protection 4, ia ser melhor ainda. Mas vou pegar um break de novo, só pra ver. Protection 3. Nossa, que cagada. Tá, eu tenho que juntar agora essas armaduras. Vixe, faltou um break na bota, velho. Eu não tinha visto, mas consegui pegar o double jump, o wall running. Cara, o feather falling também, que é muito bom. No capacete veio até a respiração. Não, veio aqua affinity, tá. Falta um break na bota, então. Eu vou tentar, porque eu ainda tenho um pouco de XP guardado ali. É, mas eu acho que eu não vou chegar no nível 30, não. Ixi, foi só até o 26. Ficamos sem o Unbreaking, mano. Pô, tem Unbreaking 2 aqui, mas eu acho que é meio... Vamos aproveitar, vamos botar Netherite juntos. Deixar já top. É, rapaz. Tá aí, ó. Nossas mineradoras não foram feitas à toa. Tudo tem um progresso. Um caminho que estamos seguindo. Show de bola, mano. Pera aí, mano. Putz grilo, velho. Eu não vou poder unir as botas agora, né? É, Danrique, tu é um cabeção. Ó, tem Soul Speed também aqui pra gente poder botar na bota. Já vamos fazer a bota top aqui. E, já que não veio inquebrável e eu também não tenho remendo nela, bora atascar aí uma Eternal Stella. Calma, grisada. Eu ainda tenho 4. E esses 4 eu vou conseguir botar na armadura toda depois. Ah, e eu posso pegar muito mais. É só eu deixar minerando. Entretanto, eu tô deixando de madrugada aqui pra farmar ali, né? E? Eu não consigo botar? Parece que tem algum encantamento... dando problema, velho. Não, pera aí. Ó, um breaking tudo bem, não consegui botar. Cota, o que, mano? Ah, eu acho que o Soul Speed não pode pôr junto. Será? Eu não sabia disso, não. Tá bom. Deixamos sem, então. Cara, não preciso me preocupar, que eu tenho Netherite infinito, eu posso fazer quantas botas de Netherite eu quiser. Tá de boas. Então eu vou deixar aqui esquentando mais pra gente pegar um pouco mais de XP. Tentar botar um inquebrável 3 nessa bota aí, só pra ela ficar top. O remendo, infelizmente, eu não vou conseguir. E eu realmente gostei dessa bota, porque ela ficou muito útil. Esses encantamentos aqui, eles ficaram melhor do que a do Tinkers, cara. Na minha humilde opinião. Bom, como a gente tem que esperar aqui, eu quero dar uma olhadinha em como está as nossas farms ali de líquidos. Vamos ver aqui. Tá, eu consigo ver que subiu um bocado. Legal, top. Agora a lava. Ela ficou do mesmo jeito, mano. Todo esse tempo, não é possível. Que é isso? Tá entrando lava, ué. Pera aí, será que já alcançou 10 mil e ele não consegue mais pôr? Faz sentido? Faz sentido? Será que já deu 10 mil e ele não consegue mais pôr, então? Não consegue aumentar? Bottomless Supply. Isso significa que tá infinito. Lava... Pô, essa aqui é a verdadeira lava infinita. Cara, essa bomba aqui vai ficar bombeando pra cá infinitamente. Eu posso gastar o quanto eu quiser de lava. Nunca mais vou me preocupar em ter lava. Pô, eu posso pegar canos daqui... E levar pra onde eu quiser na cidade. Isso é muito bom, velho. É, eu acho até que eu vou botar algumas coisas lá embaixo. Pra gente chegar com um baldezinho, pegar e já sair correndo. É, legal. Mano, você tem que falar... Esse aqui tem que dar certo também, né? Porque, tipo, lava, ele é vanilla. Tudo bem, funciona. Mas será que com esse líquido aqui vai funcionar? Em teoria, é pra funcionar. Mas vai saber, né, cara? Vai saber. Isso nós saberemos nos próximos episódios. Então, se vocês querem ver eu explorar o End, vocês querem ver que fim vai dar esse projetão aqui, se vai dar certo, se vai dar errado, pessoal, deixa o like aí, se inscreve no canal e bora acompanhar, velho. Bora acompanhar, é de grátis. É isso aí, pessoal. Um abraço.
Fui.